Salve, salve! Salve, salve, gente amiga! Estamos entrando no ar, começando mais um Galeria Clipe aqui pela Boas Novas. Alegria de saber que estamos juntos e hoje é dia de Sexta Fora. Nosso convidado de hoje é o Geraldo Guimarães, um grande brother, um dos líderes de louvor e adoração da nação brasileira, dessa nova geração aí de líderes de louvor e adoração. Muito bacana e você vai conferir no programa de hoje, sempre às sextas-feiras, um bate-papo muito maneiro aqui no nosso quadro Sexta Fora. Fique muito relax, fique numa boa, numa tranquila. Estamos só começando o Galeria de hoje. Salve, salve, galera. Estamos em mais um Sexta Fora. Meu convidado de hoje é o grande GG, Geraldo Guimarães. Vem, Coleira. Muito bom revê-lo. Tem muito tempo que eu não te vejo, né, cara? Você não me vê, mas eu te vejo. Eu tô te vendo direto. Eu me escondo, mas você não. Você tá aí. Quem quer te achar, te acha. Eu me lembro, Geraldo, que a gente bateu um papo por aqui quando daquele teu sucesso da Maravilhosa Graça, que é uma canção que fez sucesso no Brasil inteiro, né? E fora do Brasil e também. Fora do Brasil, né, cara? Tá começando a entrar em outros continentes aí, maravilhoso, né? Maravilhoso, maravilhoso. Esses dias eu recebi um vídeo do pessoal no Japão, na igreja. Olha, no Japão, bacana. Cantando Maravilhosa Graça, não em português, mas na língua dos caras lá. É muito legal isso, né? Maravilhoso. Eu me lembro de uma vez eu conversando com um presidente mundial da Vineyard, né? Onde eu caminhei um bom tempo. E aí eu perguntava pra ele o porquê dos sucessos das canções aqui, tipo Vem, Senhor Te Quero. Aí ele falou assim, é simples, Lincoln. É porque essas canções já fizeram sucesso em outras nações. E o Espírito Santo, ele não tem fronteira. É. É interessante pensar sobre isso, porque às vezes a gente é tão sectário e barrista, né? E não entende que a igreja é una e que o Espírito também é único, né? O mesmo espírito que traz assim, a igreja a cantar sua canção aqui é o mesmo espírito que está no Japão, é o mesmo espírito do Senhor que está na Europa, não é isso? Eu gosto demais assim, de perceber essa simplicidade da canção, ou do evangelho, através da canção. Eu estava na minha casa lá recebendo o pastor Demar de Campos e conversando com ele por que algumas músicas não envelhecem nunca. Uhum. Ele disse, olha, se ela nascer no lugar certo, ela não tem prazo de validade. Aquilo tomou meu coração assim, de qual a minha motivação para escrever? Qual a minha motivação para compor? Qual a minha motivação para cantar? Porque quando nasce uma canção, não é, a história, a concepção dela vai dizer até onde ela vai chegar também. Muitas vezes nós não conseguimos medir nem imaginar até onde ela vai chegar. Uhum. Mas o nosso coração é que vai determinar isso, o nosso relacionamento com Deus. Às vezes, Geraldo, a gente é encurralado ou pressionado por uma coisa assim, mercadológica, de ter que fazer um CD, de ter que ter o mesmo sucesso de uma outra canção. Eu ia até falar sobre isso. Depois de um grande sucesso como Maravilhosa Graça, não rola uma cobrança do tipo que você pode ser levado a fazer algo. Não, isso é comercialmente vendável, isso é sinônimo de sucesso, isso vai estar na boca da galera. Não rola essa angústia de querer fazer sucesso de novo, essa angústia de buscar a fórmula? A gente tem dois grandes inimigos, o insucesso e o sucesso. Muitas vezes a gente se prende ao fracasso ou à desilusão de não ter alcançado o ponto desejado com aquele CD ou com aquela canção, e aquilo pode travar você e impedir você de caminhar. Mas o sucesso ou o grande acerto anterior também. Porque às vezes você fica preso àquele sucesso. E eu penso o seguinte, Deus sempre pode fazer algo novo, Deus sempre pode fazer algo inédito, Deus pode repetir algo que Ele já fez no passado, mas Deus pode fazer contigo, comigo, algo que Ele nunca fez com homem nenhum, nem na Bíblia, nem fora dela. Então, por exemplo, o momento que eu estou vivendo agora é dizendo para Deus, Deus, faz algo inédito na minha vida. Eu acabei de compor uma canção que chama-se O Inédito de Deus. E assim, eu falo do desejo do meu coração de viver algo inédito. Não para dizer para as pessoas, olha, vocês nunca viveram o que eu estou vivendo, mas para dizer para elas, Deus está sempre fazendo algo novo e você pode experimentar algo novo da parte de Deus. O que você acha que a gente tem vivido como louvor e adoração e música do segmento cristão de uma maneira geral na igreja brasileira atualmente? Eu acho que é um erro nosso quando a gente quer formatar algo, né? Pegar a nossa música, por exemplo, louvor e adoração, e botar dentro de uma caixinha, seja ela inglesa, americana, australiana, seja qual for. Uhum. Eu acho que a gente comete um grande erro. Eu acredito que nós no Brasil temos grandes arranjadores, produtores, músicos, compositores, e a influência da nossa cultura, da nossa língua, da nossa vida. Muita gente hoje no Brasil canta a realidade da Austrália, muita gente hoje no Brasil canta a realidade da Inglaterra, dos Estados Unidos, não é?
Porém, eu creio que nós, brasileiros, temos muito a compartilhar com a Inglaterra, com a Austrália, com os Estados Unidos. A gente tem um exemplo grande disso, que é um brasileiro que hoje faz um grande sucesso na língua hispana, mas no mundo inteiro, que é um amigo nosso chamado Marcos Brunet. Uhum. Marcos Brunet está, assim, rompendo fronteiras na Ásia, África, Europa, América. O cara, assim, Deus tem colocado ele em grandes eventos, né, gerado através dele, grandes eventos públicos, amontoando um monte de gente. E a maior referência dele não está lá fora. A maior referência dele é a música e a musicalidade brasileira. Então, assim, eu acredito que quando a gente formata as coisas ou acha que tudo que a gente faz tem que ser feito por aquela fórmula, a gente deixa de produzir o novo, uhum. A gente deixa de valorizar a nossa essência, não é? E deixa de viver isso que nós estamos vivendo hoje, resultado da experiência dos australianos, dos ingleses, dos americanos, a gente deixa de viver a nossa experiência e deixa de gerar uma oportunidade para que eles também conheçam a nossa experiência. Eu acredito que o novo está acontecendo, tem muita gente nova surgindo, graças a Deus, assim como Ademar e Azaf fizeram na década de 80, 70 para 80 e nos anos 90, tem gente aqui agora, 2016, 2017, 2018, que vai trazer grandes novidades aí da parte de Deus, lá da sala do trono, legal, lá do lugar secreto, e vai derramar sobre a igreja no Brasil. Assim eu creio. Legal. A gente vai para um intervalinho rapidinho, e no próximo bloco, esse cara feríssimo, Geraldo Guimarães, aqui com a gente. Segura, que eu já volto. Legal, estamos de volta. Meu convidado de hoje é Geraldo Guimarães. Sou eu. Me fala um pouco desse CD bacana, Céus Abertos, que tem canções que já fazem parte aí da voz da igreja brasileira. Você estava falando que tem uma canção que tem feito parte, assim, de uma divulgação, assim, várias rádios no Brasil inteiro. Fala um pouco desse CD Céus Abertos, Geraldo. Foi uma grande correria para mim, porque antecedeu o nosso trabalho com Céus Abertos, antecedeu o lançamento do próprio CD. Uhum. E quando o CD chegou no mercado, a gente já estava caminhando trabalhando muito, as canções, né? Muito, muito. Algumas canções vazaram, né? Como Fogo Que Consome, Deus Acima de Tudo, Só Mais Um Pouco. Aí tem uma canção que eu canto chamada Favor Que Eu Não Mereço, a gente falou do sucesso de Maravilhosa Graça, Favor Que Eu Não Mereço, a gente deu uma amadurecida na revelação da manifestação da graça de Deus no homem através dessa canção, então a gente repetiu. Essas canções estavam sendo cantadas antes mesmo do CD sair, então a gente já começou a trabalhar o CD antes dele nascer e terminou causando esse delay aí, né, na minha vinda aqui com vocês, mas com um ano, né, já completou um ano que o CD saiu pela MK, o CD Céus Abertos. A gente ouve muita coisa. A própria música Céus Abertos, Feliz Completamente, Faz de Novo, que é uma parceria minha, uhum, com o Pastor Lucas na composição, e eu canto ela junto com o Fernandinho. É linda, é uma música linda. As igrejas têm cantado Fogo Que Consome, que eu faço um medley com Eu Navegarei. É uma 6x8 maravilhosa. E as igrejas estão cantando aí, Só Mais Um Pouco, que é o mais recente aqui no Rio de Janeiro, em algumas rádios do Brasil, que é uma música minha, do Rogério Vieira e da Lilian, que as igrejas estão cantando aí direto. É só mais um pouco que as lágrimas rolam, é só mais um pouco e a noite acaba. Aí você diz assim, poxa, já trabalhamos, absorvemos aquilo que o CD podia trazer para a nossa vida. E na verdade, quando a gente pensa que já é hora de começar um trabalho, aí Deus diz, peraí. Não, aí Deus Acima de Tudo, que foi a primeira canção que a gente trabalhou. Legal. Agora entrou no veio, aí entrou forte nas igrejas, Igreja Universal, na Igreja Metodista aqui no Rio de Janeiro, nas igrejas batistas na América, o pessoal, legal, cantando, né, na América do Norte. Então, assim, ganhou um fôlego novo. Maneiro. Agora, você falou essa coisa de estar trabalhando canções e, de repente, o CD físico ou o lançamento chegar depois. A gente vê mudanças mercadológicas em relação às mídias, né? Eu sou do tempo do vinil, né? Eu detesto essa frase, eu sou do tempo. Sou do tempo. De vez em quando a gente tem que usar ela, mas... Eu sou do tempo do vinil. Eu me lembro, pô, outro dia mexendo lá em casa, eu via as fitinhas cassetes, né? Eu vou até fazer um puff e vou fazer de decoração, assim, as fitinhas cassetes e tal. Já não dá mais pra executar o som. De tape decks, né, cara? Tape deck. Mas
Você acha que daqui a 10 anos assim a gente vai comprar CD físico? Como é que tem sido o teu trabalho desses conteúdos nas plataformas digitais? Como você tem acompanhado? Você compra formato digital? Quando você gosta de uma canção, você compra direto formato digital? Compro. Já tá rolando dessa forma? Muito, há muito tempo. Se você pegar meu telefone ali, a minha, meu playlist, ele não é um playlist gerado em casa, né? Que muitas vezes a gente fazia. A gente comprava o CD. O meu ainda é gerado em físico, cara. Eu comprava em casa, né? Comprava o CD, levava para casa. Isso, aí fazia download. E aí fazia download e aí jogava para dentro o aparelho. O meu eu compro muito em plataformas digitais, eu ouço muito. Assino algumas plataformas, porque eu gosto de ouvir, eu gosto muito de ouvir. Ouço muita música internacional também, ouço mensagem, compro música através das plataformas digitais. Eu acredito que no meio evangélico, para a igreja, o CD ainda tem uma boa vida, ainda vai caminhar. Mas é inevitável, né, essa substituição, assim como foi o vinil, assim como foi a fita cassete. É inevitável que essa substituição pelas plataformas digitais ou pela música digital, né? Que isso aconteça. Isso já está acontecendo, na verdade, no mercado. Eu acho que a gente demorou a entrar nele, demorou a valorizar. E hoje você pega aí a juventude, os adolescentes, a juventude. Já entramos num tempo onde as pessoas já não querem só ouvir música, eles querem ver música. Ver música, É uma frase que está sendo muito usada no tempo de hoje. As pessoas não querem só ouvir música, elas querem ver música. Por isso que eu estou aqui hoje. É verdade. Porque elas querem ver música. Elas querem ouvir. Quem é o autor daquela canção. Só mais um pouco, mas elas querem saber quem canta e elas querem ver aquele que canta cantando, né? É só mais um pouco que as lágrimas rolam. Então ele está aqui, ó, com o celular, ou está no computador. Verdade. Né? A tendência desses próximos anos é isso. A gente está caminhando para o final. Queria uma palavra final tua de aconselhamento para a galera, tipo assim. Assim, tem uma galera que eu sempre vejo muito isso, sou muito procurado nesse sentido. Quer lançar um CD, quer fazer um trabalho, quer começar a compor, quer desenvolver composições. E eu vejo que você tem autoridade nisso, Geraldo. Eu me lembro da tua caminhada, da tua luta, do teu desenvolvimento e o que Deus fez na sua vida. Sinta-se à vontade, uma palavra que Deus tem colocado no teu coração para aqueles que nos assistem, que de repente, às vezes se sentem um pouco até, vamos dizer assim, isolados, marginalizados. Tem uma galera muito buscando isso, né? Mas quais são os princípios, quais são os valores que a gente deve focar para que Deus torne relevante esse desejo do nosso coração, né? Ministerialmente? Sinta-se à vontade. Eu acho assim, tem um desejo, as pessoas têm um desejo hoje de ministrar a igreja, mas não vivem a vida da igreja. Isso já quebra a legalidade. Tem muita gente que quer gerar influência, mas não se permite ser influenciado. Tem muita gente que quer se tornar um líder, mas nunca foi um bom liderado, nunca foi um bom discípulo. E assim, você pode acreditar que há uma manifestação na terra daquilo que o céu derrama sobre a sua vida. Não estou querendo espiritualizar o nosso papo, mas sendo muito franco, sendo muito direto. Se aquilo que você faz como sendo em Deus e para Deus, na dependência de Deus, precisa ser debaixo da autoridade de Deus na terra, que é a igreja, são os líderes, você precisa estar debaixo de uma cobertura espiritual, precisa estar em aliança com a sua igreja, porque tem muita gente querendo servir todas as igrejas do Brasil. Tudo. Mas menos a sua igreja. A local. Aí eu lembro que quando Davi, já ungido rei, o óleo já havia deitado sobre a cabeça dele, os pais pedem a ele, fala, vai lá levar um lanchezinho para os seus irmãos que estão no campo de batalha. Davi poderia ter dito, pai, mas eu? O rei. Como é que você está pedindo para o próximo rei de Israel para ir no campo levar um pão com queijo, né? Um pãozinho de queijo lá para meus irmãos. Falou, não, eu não posso. Eu sou alguém que tem uma grande promessa. Eu tenho promessa de Deus na minha vida. Mas não, Davi foi. Porque era o pai que estava pedindo, mesmo com uma grande promessa, mesmo com a unção já sendo derramada sobre ele, ele diz, não, eu vou lá, eu vou servir. E aí ele sai do lugar onde ele vivia, que era o curral, e naquele ambiente de casa, e vai até o campo para servir os irmãos, obedecendo a voz dos seus pais. E quando ele chega lá, a história de vida dele é transformada. Aí ele entra na oportunidade de vencer Golias, e dali ele parte direto para o trono, para o palácio, para nunca mais sair de lá. É, tem gente que quer chegar no palácio, mas não quer passar pelo curral, né? Não quer passar pelo pasto, não quer servir ninguém no campo de batalha, ele quer direto, quer sentar no trono. Então, o meu desejo, o desejo do meu coração e a minha palavra para você é sirva de maneira muito simples aquilo que Deus colocar, aquilo que Deus te confiar, colocar nas suas mãos. Tenha um coração simples, continue fazendo aquilo que Deus te permitiu nesse tempo.
Tem horas que a gente tem que fazer o que ninguém quer fazer. Verdade. E quem faz aquilo que ninguém quer fazer, recebe de Deus o que todo mundo deseja ter. Geraldo, sempre uma honra estar contigo. Deus te abençoe, minha Lincoln. Super, valeu, brother. Valeu. Amém. Glória a Deus. Gente vai com mais musicalidade desse cara feríssima, Geraldo Guimarães. A gente se encontra. Super, valeu e ó, tchau, tchau. Legal, obrigado pela sua companhia. Espero que você tenha gostado desse Sexta Fora e mais um programa aí de entrevistas, de bate-papo que a gente roda por aqui. Muito obrigado, agradecer o Geraldo Guimarães. Muito obrigado, grande brother, a galera da MK também, a Alomara e a todas as pessoas envolvidas. Deus abençoe muito, sempre colocando assim a expressão no nosso coração de que Deus é bom e a sua misericórdia, ó, dura para sempre. Uma coisa que fica marcada nesse bate-papo com o Geraldo, essa coisa, eu conheço o Geraldo já há muitos anos, né? E o Geraldo é um cara que, tipo assim, a gente percebia a persistência dele e o aguarde no Senhor. Eu sempre falo isso por aqui, mas é bacana você ter essa percepção de que, às vezes, na sua vida, existem algumas promessas e algumas expectativas das quais você tem uma ansiedade. A gente vive num mundo muito corrido e a ansiedade, às vezes, toma conta da gente e a gente não percebe essa característica bacana de esperar no Senhor, né? De ter paciência, de aguardar o tempo de Deus. A vida e o ministério do Geraldo tem uma coisa de acontecer a coisa na hora certinha, né? E é muito bacana a gente desfrutar de um fruto que ele está amadurecido no tempo certo. É muito ruim comer fruta verde e é muito ruim também comer fruta que passou do tempo. A fruta, como a natureza expressa muito bem, a nossa vida também tem um tempo certo de colher, de semeadura e de colher. Que as nossas vidas sejam a expressão exata do tempo de Deus. Aguarde no Senhor. Deus te abençoe muito, super valeu. A gente vai com mais um pouquinho de Geraldo Guimarães e você, a gente se encontra. Deus te abençoe muito, super valeu e tchau, tchau.